Boa tarde pessoal. É, vou falar sobre Functional de matching é, em Python. É, sou daqui, Fernando Pinheiro, Sou lá de, de, nasci em Petrolina, no interior do Pernambuco, mas é, fui fazer faculdade em Recife na UFPE, Hoje trabalho no, I, no INDT é, de Recife, que é um Instituto de Pesquisa é, da Nokia. Trabalho, não sou programador Python, <laughs> eu trabalho com C++, mais. Mexo com o WebKit lá, faço um, mexo com um dos portes do WebKit, que é o Unix. Já contribuí com vários projetos, QT, KDE, os, os maiores que eu mexi, mas também já mexi com várias coisas é, menores. Assim. Sempre gosto de contribuir, de fuçar, hackear é, coisas. Trabalho com C, C. Adoro hackear com, com Python e Prolog, principalmente. É, mexo com JavaScript, apesar de não gostar tanto, mas é necessário, né? <laughs> Infelizmente. E programo em Python desde 2009, né? Comecei na faculdade me ajudou bastante a faculdade. E assim, o tema dessa palestra é funcional pattern Match, assim, na, na verdade surgiu um pouco assim esse interesse quando eu comecei a programar com Prolog, certo? É, bem, Prolog, é, quem conhece Prolog aí, que já mexeu com Prolog, quem entende unification em Prolog? tá então tem tenho... é. é é basicamente unification prologue é, é como se fosse um pattern matching certo pattern matching é, esse termo basicamente é você casar padrões né você pegar um padrão e conseguir casar é, com outro no caso do functional pattern matching que é o tema da minha palestra em si né é, conseguir fazer esse tipo de casamento de padrão com os argumentos de uma função Certo? no caso do Prolog, que eu, que, foi que eu comecei a entender essas coisas, é, você, você tem as relações e os parâmetros das relações, você consegue casar com com, com as entradas, certo? Então eu tenho uma, aqui, sei lá, meu chatbot tem uma, uma uma lista com um string que quando eu chamar o chatbot e, e passar um valor, ele vai tentar casar com esse valor. Acho que isso fica mais claro no caso de Haskell. Quem conhece Haskell aí? Bom, beleza. É, Haskell que você tem esse tipo de construção, né? você fala, falar, ah, eu quero é, Fibonacci, mas tipo, se ele receber 1, um, eu quero que ele retorne esse valor. Se eu receber n, eu retorne esse, essa, outra, essa outra expressão. E, sim, e e tem outras construções, né? ah, Eu quero uma lista, né? Eu quero uma lista, posso pegar a cabeça da lista e o, a cauda da lista para conseguir fazer essas operações, certo? Que é basicamente uma, como é que eu vou contar, contar de elementos em iguais, iguais que eu passo com parâmetro em, em Haskell, certo? É, e assim, outra linguagem assim que está bem na moda, assim que também usa pattern matching é o Erlang, né? Que a teve a sintaxe baseada em Prolog. Não sei se isso é bom, ou se é ruim. <laughs> Tem gente que não gosta, mas. E assim, quem já fez isso em Python? É, quase ninguém, né? Porque isso, na verdade, é uma gambiarra. É, eu comecei a, pô, vou tentar fazer é, pattern matching em Python, né? Como é que, como é que dá para fazer? Eu comecei a pensar, pô, como é que eu, eu vou conseguir pegar e fazer essa, esse tipo de sintaxe? Eu pensei, pô, eu posso fazer um parser é, Python para tentar fazer isso, tarará, tarará. Só que eu pensei, pô, eu posso aproveitar alguma coisa do, do, do parser padrão do Python, fazer alguma coisa que tenha a sintaxe válida, e desmontar usando a, o módulo AST do Python, né? Que você consegue pegar é, o, o tem um módulozinho AST do Python que você consegue pegar a árvore de sintaxe do Python e depois brincar com esse cara. Então ficaria mais fácil o meu trabalho e conseguiria fazer alguma coisa demonstrável. É, e, aí eu comecei a brincar com isso, só que eu vi que assim como toda ideia em geral já existe, né, Então tinha, tinha um cara, um russo, que fez esse módulo que é o Patterns que fazia justamente isso. Ah, lá, vou começar a dar uma olhada no que, é que ele fez. Então, tem esse, já tem um módulo lá no, no, no pip que é o patterns e está no GitHub, né? tem, Minha palestra tem, tem um link depois se vocês quiserem baixá-la. Basicamente, como é que funciona é o patterns? Ele vai ser um decorator, certo? Você vai dar, Esqueci de botar um import, mas vai dar um import patterns. Você vai ter um decorator e o, a lógica dele é mais ou menos essa. Você vai ter uma função aqui era um def, perdão. Errado. Vai ter uma função e para cada if você vai ter uma regra e ele vai retornar uma expressão, certo? Ele vai é, retornar o valor dessa expressão. E, a, e eu faço uma tradução é, grosseira para é, uma função válida em Python, né, que é... Eu tento fazer um match dos argumentos que eu recebo é, com a primeira regra, Faço algumas funções de assign, né, como, é que eu, como eu estou fazendo pattern Match, tem algumas variáveis que eu não defino antes, eu defino depois. Notem que aqui eu não ponho é, argumentos, os argumentos vão ser casados com a regra. Faço alguns assigns e retorno a expressão. E, e caso dê errado, é, faço, eu, retorno, hum, eu levanto a exceção de mismatch, que ele não consegue é, fazer o casamento em padrão. Sim em exemplos práticos, por exemplo, a função do Fibonacci eu consigo fazer, ah, if 1 retorna 1, n retorne n vezes fib n menos 1, ficou, assim ficou bem parecido com o Haskell, assim, deu, obviamente Haskell é, oferece muito mais coisas, certo? É, e assim, se, se a gente fizer um comparativo com Python normal, tá, pode não parecer tão vantajoso, mas, oi não, na verdade não precisa, não deve é, declarar porque você pode fazer sobrecarga de do padrão. É exatamente, exatamente. É outro exemplo aqui que eu peguei do, do Haskell, né? Que é basicamente você pegar a profundidade de uma árvore. Eu consigo casar padrões desse tipo, certo, com tu, com tuplas justamente. É, quando eu tenho mais de um argumento, eu posso fazer isso. É, posso retornar o posso pegar o none fazer o casamento eu também tenho outros nesse caso aí né eu constuo faço o Haskell like né a coisa Haskell like eu passo em vez de passar é, criar tuplas e consigo passar pro para função eu também consigo fazer outras coisas eu consigo casar dicionários certo eu posso pe pegar ah, se for um dicionário vazio zero se for um dicionário que tem a e tem b ele também pode ter outros elementos pode ter a b c d mas se tiver a e b ele já consegue fazer esse casamento de padrão e consegue é, retornar. Aqui é um exemplo um pouco mais complexo, que eu acho que com esse exemplo começa a mostrar um pouco a vantagem. Imagina que você tem um chatbot, um deixa eu mostrar como é que ele roda. Que eu dou a entrada, ah, hello, aí ele pega e responde, né? Aí eu posso pegar outras coisas, ah, eu quero saber quanto é 40 mais 2. Então ele vai fazer um, um cálculozinho a mais. Assim, não é só um dicionário, é uma coisinha a mais, né? Ele vai ter alguns. alguns. alguma lógica no meio e vai é, me retornar isso essa lógica. aí que foi que eu fiz eu peguei uma lista eu tentei casar eu, primeiro eu fiz um pré-processamento, não botei aqui para é, não ficar muito poluído mas ele basicamente vai uma, ele vai me dar eu vou passar uma lista de é, strings aí eu tento casar hello, ou eu tento pegar os fazer os retornos de acordo com cada um desses casos assim meio que o pessoal de Erlang faz bastante né eles botam é, os parâmetros e tentam, e, e tenta para cada caso ele tenta casar e dar uma expressão de retorno é, no caso lá de do é, Hal eu pus um, um eval só para facilitar meu meu trabalho e assim quando você compara com um código um para um assim com, em, em Python normal assim começa a ver que é um pouco que é bem mais simples assim eu não tenho que a lógica já fica bem mais complexa em Python se eu fizer esse pattern é com esses padrões, esses padrões mais um pouco mais complexos você começa a ver diferença, né? então fica fica um pouco mais limpo. Eu vou mostrar um pouco como foi como é que essa gambiarra funciona. É, o código está no GitHub quem quiser dar uma olhada. Basicamente eu, o, é, eu uso esses, esses módulos, né, o, o módulo AST, é, o módulo inspect que ele vai fazer introspecção é, de alguns parâmetros de funções e o RE, né? Aí ah, esse, esse decorator, como, dec, como todo decorator, recebe um a função que ele vai que ele vai encapsular. Verifico se que eu crio um, um, uma definição de argumentos vazia só para comparar para ver se o é, a função está tendo os argumentos vazios, justamente para fazer o pattern matching, de, Os argumentos vão depender vão depender dos, dos patterns. Eu injeto o, o, a exceção de mismatch só para para eu ter acesso a ela dentro da, da função. É, aí eu faço três passos assim, que são os, os principais. Eu pego a ST da função, eu faço uma transformação na, é, na função e faço a compilação da função e retorno a função é, alterada. Entrando aqui no get_ast, eu uso o módulo inspect para pegar o, o código da função, certo? Porque o AST, a, o, o módulo AST do Python, para ele fazer o parsing, ele, ele tem que ter o código fonte. É, é uma coisa que não funciona, por exemplo, é, quando você tá, você não pode usar esse módulo dentro do interpretador, porque ele não ele não guarda o, a função quando você está definindo on the fly. Eu pego o código da função. É, faço um processamento para remover algumas coisas e eu chamo o AST parse que aí ele vai re me retornar a árvore de é, a árvore de, de sintaxe abstrata da daquela função aí eu entro na, eu chamo uma outra função é, passando essa árvore certo a functree. tree o que, é que eu vejo eu vejo se todos os elementos do corpo da função são do tipo if justamente Assim, eu estou limitando a é, minha função quando tem o decreto patterns para sempre ser é, statements do tipo if. É. Aí eu vou adicionar nos argumentos da função um, esse cara aqui. É, o, eu defino um argumento lá padrão que é o values, né, que ele vai retornar, vai pegar um, esse argumento padrão. E... para eu faço uma interação justamente para modificar cada um daqueles ifs que eu tinha que eu, que eu tenho no corpo, né? Para cada é, é, teste no corpo da função, pego a condição do teste e tá. aí eu começo a fazer as checagens, né? Pô, se a condição da função é, for do tipo, se for um número, uma string, uma lista, uma tupla, se for é, tipo if1, if 0 um, if, if lista vazia, e não tiver nenhuma variável, ou seja, se for só o, o valor em si, eu simplesmente é, faço com que o novo teste seja um, uma comparação simples. É como se eu estou substitu é, substituindo por um igual igual aquele valor. Né? Eu pego o valor que eu defini como argumento da função e faço o igual a igual àquele valor. Esse makeEq é um, um helper é, que eu fiz, é basicamente um wrapper para construir a, um nó é, EQ da, da árvore de sintaxe. É, aqui embaixo eu já vejo é, se é uma dessas instâncias e se... Cadê? Tá, não, isso aqui é só para ver se... Ele é, é simples. Se não, eu chamo essa segunda função aqui, certo, é, destruct to test and assigns, que é para pegar as variáveis que não foram definidas, é, que não foram definidas no, é, naquela na, na na condição. Porque, por exemplo, posso, nesse caso aqui do chatbot, por exemplo, cadê? Aqui, aqui, por exemplo, é, hello, my name is. Aí esse name ele vai casar com o que eu passar é, como argumento. Certo? Se eu passar uma lista lá que hello, my name is DAC, ele vai casar isso aqui com a string DAC e vai é, fazer um assign é, na variável name com, o parâmetro, com a string que eu passei, que é a né É a mesma coisa com, com o operador binário. Né? Que o operador binário ele, ele usa para fazer a. É, Aquela coisa que o Haskell tem, né? que que é a cabeça e a cauda da a cauda da função da da lixa, perdão. Tá. Então, é, a, essa função aqui ele vai me retornar é, o, os testes que eu vou ter que fazer, certo? E os e os assigns que eu vou ter que executar. E o corpo Assim, aí eu digo, ah, o teste vai ser o, o N das funções e é, o corpo vai ter os assigns e o, a expressão em si. Né? E aqui, cadê? Tá. É, no final disso tudo eu vou é, esse, esse wrap tail é basicamente para fazer o return certo na expressão tem a expressão só que a expressão está lá é, solta aí eu, isso aqui é para criar um, um return na na expressão certo e faço um raise mismatch caso não ele não case com nada aí isso aqui é aquela é, destruct test na science é basicamente para é, desconstruir a expressão eu vejo por exemplo, no caso, se for um número em string que é um valor é, atômico, ele vai só retornar o make aqui. Aqui eu retorno dois, é, dois, é, dois caras: um que são os testes e o segundo, é, o segundo valor da tupla de retorno são os assigns que eu vou usar. Né? Aqui no segundo caso, por exemplo, se, for, se, a, se a condição for um ifn, por exemplo, ele vai simplesmente pegar. É, ele simplesmente vai dar um assign do, do ID, certo? Com o valor que foi passado. Certo? Então, se eu botar if n é, retorna zero, então ele vai pegar qualquer valor que se encaixar ali, certo? Vai atribuir a, a, o valor n e você consegue botar isso depois na expressão. Porque caso contrário, se você fosse executar isso em Python sem é, o assign, ele ia dar name erro, que ele não ia encontrar é, essa variável definida. É. e esse aqui cadê o compare? esse aqui é outro caso que é o is né eu posso dizer também n is int por exemplo ele faz uma checagem de tipo para ver se a distância do, do do n é é inteiro certo? é porque eu não botei nenhum exemplo do, do is antes assim eu estava vendo lá que <laughs> não existe nenhum pep sobre pattern matching em Python e aí será que vai <laughs> eu, eu, eu tava até pensando pô será que vale a pena De, não vi nada parecido a única coisa parecida que tem é o switch case né que tem duas specs lá só que as duas foram rejeitadas né é assim eu, eu até pensando em pô custa nada tentar ver pelo menos para ver com o meu processo para para submeter e ver o que é que dá né assim. eu, sim sim É, e isso eu fiz com a limitação que eu não podia mexer na sintaxe do Python, né? Tipo, eu, o código que eu gero é, é uma sintaxe válida, mas eu poderia quebrar um pouco a, a, a sintaxe para é, fazer isso, né? É, exatamente, assim, é. Se bem que o Guido não gosta muito, né? É, é difícil aceito. Que era o caso do switch era justamente isso, né? ah, Não quero não quero botar mais palavras reservadas. O Guido evitou. Bom, é isso, É uma palestra curta assim, só para Mostrar esse hack que eu fiz, eu abro para perguntas aí. um tempo atrás uma galera que criava uma sintaxe e suportava isso. Oi. Eu vi um tempo atrás uma saída, não era para isso que você está fazendo, certo. mas é, alguém queria criar uma sintaxe diferente e ele trabalhava no import hook do Python. Então. É, o que, que você teria que fazer? Você teria que isolar essas funções num módulo à parte. E aí o import hook, ele uhum. ia tratar as variantes de sintaxe que você é, propuser e ia criar os objetos Python dentro da sintaxe válida. Entendeu? Então, de repente, pode ser uma, uma saída um sem humor. que você precisasse mudar a, a definição oficial da linguagem uhum. e, ao mesmo tempo, conseguisse dar import. X, Y, Z e tivesse é, o, o teu esquema lá. Mas gostei bastante, cara. Parabéns. Ah, obrigado. Alguém mais? Tem mais... Tem, mas é, tem que implementar, né? Tem um, um trabalhinho a mais. Mas dá para fazer, tipo, ah, esse cara tem essa propriedade. Uma coisa que ainda não está implementada, e que eu estava até pensando em fazer, era botar guardas, né? O Erlang tem guardas, por exemplo, o Haskell também, você fala, ah, o N, tipo, N, when, o N, N é maior que 21, por exemplo. Aí é uma coisa a mais, você bota uma restrição a mais além só do padrão, né? Que às vezes é uma comparação que você quer pôr. Aí, é uma coisa que também tem espaço para fazer, né? Vou tentar encaixar um guarda aí. No Mais alguma pergunta? Bom, é isso. Obrigado. <laughs> Espero que tenham gostado. Só informação: já essa apresentação já está lá no, no meu blog. Se vocês quiserem baixar, está lá já. Tá? Obrigado.